Você sabe a diferença entre agrofloresta e monocultura? A agrofloresta é um sistema de produção agrícola que combina de maneira simultânea espécies arbóreas com a variedade de cultivos agrícolas como plantas alimentícias, medicinais, aromáticas, grãos, óleos, madeira, entre outros. Na agrofloresta, o princípio é que a propriedade rural integra e depende do ecossistema local, e qualquer tipo de intervenção agrícola deve respeitar seu equilíbrio. Na monocultura, a floresta dá lugar ao cultivo extensivo de um só produto agrícola. Por não priorizar o ecossistema, a monocultura pode causar danos ambientais como a desertificação, extinção da fauna local, degradação dos rios e solos, entre outros danos. Para o bem de sua saúde e da saúde do planeta, priorize o consumo de alimentos agroflorestais.